Mestre, eu ia fazer uma. Para descontrair um pouco, eu ia fazer uma analogia aqui sobre os fatos. Eu estou descontraído, né? Pessoal, não tem essa, não. Mas quando você foi a primeira vez para os Estados Unidos, você cita que foi no show do Jimi Hendrix e tal. E isso, ó, queremos saber, vou chegar lá. E lá na época do Pride, vocês já estão lá com aquele sucesso todo, Royce, Mestre Hélio, Rorion, e entra no camarim do Royce. Que eu tenho uma foto, o Eric Clapton. O Eric Clapton vai lá cumprimentar o Royce. Então, quer dizer, você vai lá para os Estados Unidos, deslumbrado com a América, querer conquistar e tudo mais, vai em shows de Jimi Hendrix, como, né, um fã ali, e passa-se lá 30, 40 anos, o Eric Clapton vai lá querer conhecer vocês, né? Isso é um barato, mas eu queria saber como é que foi esses shows aí nos anos 70. E como é que é essa experiência depois de receber um astro desse do rock lá no camarim? Rapaz, é um tal negócio. A gente, quando eu, Jimi Hendrix, para mim foi uma experiência interessante, porque eu vi a música dele no rádio, na música, no que for, no disco, e poder assistir o show, para mim era um troço de dando uma de fã, que eu gostei, eu achei mó barato. E realmente, no fundo, todo mundo, cada um tem o seu talento, né? Você vê um Eric Clapton, puxa, eu queria falar com vocês e tal, dar um alô, meus parabéns e tal, sou fã de vocês e tal. Entrar no camarim para dizer isso é mó barato também, entendeu? Acho que até foi eu que bati aquela foto dele com o Royce, entendeu? Se não me engano. Então, quer dizer, é maneiríssimo isso, mas a gente está aqui para trocar esse tipo de admiração e de reconhecer um ao outro também, entendeu? Uma pessoa como. Teve uma vez também que eu tava na minha casa, viu? Eu recebi um telefonema do tal do. Mano, o cara, acho que era Neymar, não sei o que é o nome do cara. O Newton, sei lá como é que era. Era o assistente da Madonna, entendeu? Ligou para minha casa e falou: Rob, quer falar que é o fulano de tal, sou assistente da Madonna. Ela quer fazer uma festa de surpresa para o namorado dela, que na época era o Guy Ritchie, noivo, marido dela, sei lá o quê, que vai fazer aniversário. E o presente que ela quer dar para ele, que é fã de vocês, é se você e o Royce pudessem vir à festa de aniversário. Porque ela fechou um pubzinho aqui em Hollywood, e, puxa, ele ia ficar muito honrado se vocês pudessem vir aqui e tal, entendeu? Eu falei que liguei para o Royce, o Royce falou: pô, claro, tá brincando, vamos lá. Então eu levei a minha mulher, o Royce levou a mulher dele, e fomos lá na festinha super privada da Madonna. Dando de presente para o marido dela, o Guy Ritchie, na época, era o fato de apresentar ele ao Rorion e ao Royce Grace. Quer dizer, pô, maneiríssimo isso. Claro, eu conheci o cara, tomou até umas aulas comigo também, apaixonado pelo jiu-jitsu, depois treinou com outras pessoas também na família e tal. Quer dizer, é um cara que realmente fez. Que fez. Para a gente é muita curtição isso, mas é um tomar lá da cara, né? Quer dizer, faz jiu-jitsu também, gosta, quer dizer, promove jiu-jitsu nos filmes dele. Quando ele fez o tal do Sherlock Holmes, o cara era especialista em jiu-jitsu, quer dizer, tudo isso é resultado desse trabalho meu aqui de 40 anos, que vem crescendo. Hoje em dia até o Batman faz jiu-jitsu, quer dizer, cada vez mais tem gente, não só eu, mas outros primos, parentes, quer dizer, alunos, pessoas que continuam promovendo essa arte maravilhosa, que realmente tem que continuar subindo, porque o jiu-jitsu é uma arte muito transformadora, viu?